mostrando aqui que isso aqui não pode ser despachado não, certo? Isso aqui é praticamente uma bomba. Por causa que eu tava no hospital, uma peste de uma onça aqui tava comendo os bezerros. Eu fui inventar de botar uma tucaia pra ela em cima de um pé de acalipto de 50 metros, a meia rede, num punho, num pé e um punho no outro da rede. Fiquei em cima esperando a onça. Olha o negócio da peste, esse cara nunca tá livre de nada não, bicho. Aí, quando foi 3 horas da manhã, eu só escutei um fungado no meu ouvido. Eu olhei pra baixo, cadê a onça? Quando eu olhei do lado, tava ela babando pra me morder, mesmo no ombro, em cima, no pé da acalipto, a peste não subiu lá em cima. Eu fui puxar o facão pra bater na cabeça dela, pegou no punho da rede, eu caí de 40 metros. Não, 40 não, eu falei 50, já tô mentindo. Foi 50 metros. 50 metros na copa do pé da acalipto, me acordei no hospital. Sem roupa, ficou roupa, ficou chapéu, ficou bota, ficou tudo em cima nas gaias. E a onça sumiu. Eu fui levado, na direção de uma ilha deserta, que os técnicos, os geógrafos mediram, deu 8 quilômetros depois. Boiando. Nadei 8 quilômetros, nadando. Nadando. 8 quilômetros, só que a corrente puxava, demorei muito. Eu nadei de 9:30 da manhã às 5 da tarde. Não, para. Os que ficaram... Dois foram atrás de mim. Esses desapareceram. Até hoje nunca mais ouvimos falar. Porque tinha, lá tem muito ninho de tubarões brancos e tigres. Ai, gente, para. São os mais violentos e, enfim, agressivos, né? Opa, olha só. Quer andar na minha garupa? Boa tarde. Vê a suíte, qual é a mais barata que a senhora tem? Tá 71, 3 horas. 3 horas? Isso. Meu documento. E a nota fiscal? Nota fiscal do quê? Dela. Ela não tem documento, não? Não, o documento dela tá aí. Mas a moça não tem documento? O documento é esse branco aí, é a nota fiscal. Não, é minha namorada, é uma boneca. Quem é que contou o dinheiro agora? O dinheiro aumentou. Agora, levante a mão. O que aconteceu? Eu tinha 24 reais e apareceu 10 reais a mais na minha carteira. Agora? Agora. Agora? Agora. Você, rapaz, tinha quanto? Eu tinha 120 e agora eu tenho 170. Eu tinha 150 e apareceu 30 reais a mais. Você tinha quanto? 150. E agora? Agora tem... Apareceu 30 a mais. 180? Sim. Aí, você? Eu tinha 30, agora eu tô com 50. Aleluia. E ele? 100, apareceu 100. Apareceu 100. 100. Levante a mão e dá glória. Vamos aqui saindo, vamos. Desejo a você o que há de melhor. A minha companhia. Ei, não é pra rir não, não aparece no vídeo não. Agora o tratamento é desse jeito aqui, viu? Sem estresse. A gente quer cuidar bem de você. Já já ali dentro, ó. Vai ter cafezinho. Se tiver frio, agasalho pro meu menino. Entendeu, né? É desse jeito agora. Vai mais no sorvete. Não, pera aí. Não, amor, vou filmar, não. Pera aí, doido, só tô tomando sorvete, ô, pera aí, ué. Aí, ó, pra nem tomar sorvete, os caras ficam tirando, então, beleza, vou desligar. Ali, eles pararam um carro de aplicativo por causa da placa, estava sem a placa. Aí pediram habilitação, o motorista estava sem habilitação. E aí eles foram ver, foram checando todas as informações e o motorista era uma pessoa com deficiência, sem as duas pernas, não estava usando um carro adaptado e ele estava acelerando e freando com um cabo de vassouras e estava prestando serviço num carro de aplicativo. Segundo as informações da CEOP, ele estava usando aí uma permissão que era de um vizinho. Eu desejo boa sorte para ele, pô. Eu quero mais é que ele seja feliz, filho. Tem muita coisa legal para chegar na vida dele e de repente a gente nem sabe. Vai colher, plantou? Vai colher, pô. Já dizia minha avó.
Logo virou, né? Tá no interior aqui, Araraquense. Corre! Eu acabei de aprender a nadar numa noite. Na outra noite eu tava dando aula. Sabe o que acontece? Vou na minha primeira prova de triatlo, chego em quinto lugar no nado. Não tem explicação. Eu não sabia nadar. 15 dias antes dessa prova. Dediquei. Me desbloqueei, eu fiz um processo de desbloqueio, entendo um pouquinho do cérebro. Fiz a água virar um comigo. Eu falei, você é minha funcionária, você trabalha pra mim. Eu sou você, você é eu. Eu falei, você é tudo. Eu falei, 70% do meu corpo é água e como que eu não nado? Aprendi a colocar o bumbum pra cima. Depois eu falei, essa orelha minha tem que ficar toda dentro d'água quando eu vou respirar. Eu não posso subir água demais, eu tenho que respirar aqui, ó. Meia boca aqui, ó. Se você sentasse na mesa com Elon Musk, Jeff Bezos e Jesus Cristo, você daria uma direção pra eles ou você gostaria de uma? Pra Jesus eu ia falar pra ele assim, Jesus, se possível for, não deixa o povo ter liberdade, que eles não sabem usar. Pro Jeff Bezos, eu ia falar pra ele o seguinte, Jeff, você podia tanto multiplicar esse talento que você tem, você tem um cérebro, uma frequência que eu vi só uns três carregando. Você podia parar um pouquinho e ensinar sobre isso, porque senão nós vamos tomar um atraso de um século. E você dá conta de multiplicar pelo menos 1 milhão de cabeças igual a sua. Pro Elon Musk, eu ia falar assim, Elon, você chegou num patamar que só precisa virar a chave do reino, se você virar, amigo, você vai esquecer de Marte, vai lembrar da Nova Jerusalém, você vai fazer ela baixar aqui na Terra rapidão. É? Tudo aí?